Fala galera, beleza? Aqui a gente volta com mais um vídeo, dessa vez com a GoPro aqui novamente. Bom rapaziada, no vídeo de hoje aqui é um vídeo rápido, agora é quase 7 horas da noite. É sexta-feira, 13 de março de 2020. Galera, hoje é um dia histórico pra entrar no canal. Eu consegui aqui vender a Brasília. A história é incrível, cara. Eu vendi pro mesmo cara que era dono dela antes. E ele gostou, ele falou, ah, eu quero ficar de volta com a Brasília. Eu falei, não, tá bom então. Eu vendo a Brasília de volta pra você. E aqui estamos nós. Vendendo aqui de novo a Brasília pro mesmo dono. Eu vou tentar gravar o trajeto daqui lá. Pena que já tá bem à noite, cara. Essa Brasília não tem iluminação nenhuma, bicho. Nossa, eu espero que não dê zica. Se der, eu explico pros polícia. Tem gasolina ali, beleza. Vamos ver se vai chegar lá de boa. Pega assim. Beleza, galera. Tô gravando aqui com a GoPro. Que raiva, isso que eu fico louco, mano. Vai ficar morrendo. Levar lá pro cara. Não anda, isso que eu fico louco. Ela fica engasgando e não vai. Talvez é regular de válvula, né? Que eu já mexi. E ela não pode ficar afogando muito porque o carro não tá carregando a bateria, né? Então. Passado, fica... Agora ela tem uma... Cara, a história é incrível. Eu tava reformando essa Brasília, como vocês já têm acompanhado aí no canal há muito tempo. Comprei ela, tudo aí baratinho. Não tô ganhando nada em cima dela, tô vendendo quase pelo mesmo preço que eu peguei. Mais pra passar mesmo, que eu não tinha mais como mexer nela, né? E outra, é o antigo dono que tá no recibo e tudo, quis pegar ela de volta. Então é melhor ainda, não precisa mexer com documentação, ele já conhece essa Brasília melhor que eu, que ninguém. Então eu vou levar ali pra ele. Não posso deixar ela afogar. Se afogar, fodeu. Afogar não tem santo que. Ai, pô, não bate? Bateu com a área dele, ó. Nossa. A polícia passou lá, foi embora. Foi. Ah, é foda, né, mano? Contando aqui bem na ilegalidade. Oh! À noite, bicho, andando sem. Essa segunda dela tá meio sem vergonha, tá escapando. Então isso começou um dia atrás aí. Eu não sei se é. Regulagem, uma vez eu regulei e parou, entendeu? E tava sem óleo de câmbio, eu não sei também. Já peguei assim, né? Esse aí vai ser o último vídeo aqui com a Brasília no canal. Eu espero que dê tudo certo com ela, que o próximo dono aí consiga fazer o que eu não consegui fazer nela. E eu praticamente dei uma sobrevida nela, né? Porque se fosse outra pessoa, possivelmente teria desmanchado. Então eu dei uma sobrevida aí pra ela. E agora o dono dela de novo aí quer ficar com ela de novo, então melhor ainda.
acabou. Deixa eu ver se a gasolina tá acabando. Eu tô com a câmera na cabeça, cara. Ai, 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 vamos lá. Vixe, tem gasolina pra chegar em Nárnia. Não trouxe nenhuma fendinha. Vou botar um tranco nela aqui de ré. Rapaziada, desculpem pelos palavrões, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então esse aí foi o último rolê aqui com a Brazuca.
75, cor vermelha. Espero que vocês tenham curtido aí ela, a saga dela aí no canal. Nós tentamos reformar ela, na verdade conseguimos. E agora aqui termina, beleza? Aquele abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo no canal. Tchau!